bastante desafiador, né? Nós recebemos aí mais de 1.000 alunos do redimensionamento, não só do redimensionamento, mas também devido ao próprio, a própria pandemia afastou muitos alunos das escolas e agora estão retornando, né? Ativamos aí o Busca Ativa, então estamos indo atrás dos alunos, juntamente com a assistência social, juntamente com a saúde, para trazer esse aluno de volta. Então, o retorno das aulas foi desafiador, mas foi tranquilo, calmo, né? Seguindo aí todo o sistema de biossegurança da questão do Covid, e transcorreu muito bem essa primeira semana na zona urbana. Na zona rural, nós vamos estar começando só semana que vem, né? Mas também estamos preparados para estar recebendo todos os alunos e os profissionais muito tranquilo, muito calmo e muito bem planejado para esse retorno às aulas e um retorno realmente às aulas, onde a criança vai para a escola para aprender e conviver com a sociedade. Erickson, e as questões de vagas para as escolas? Hoje nós temos vagas em quase todas as CIs, né? Na CI, a educação infantil, nós não temos lista de espera, então todos os pais que nos procuram, a gente vai arranjar uma vaga. Às vezes, não necessariamente próximo à sua casa, mas a vaga tem para a educação infantil em todas a cidade. Então, nos procure, né, procure a CI mais próxima. Se ela não tiver a vaga, ela vai encaminhar para nós e nós vamos estar direcionando a outra CI. Na escola Paulo Freire, que é uma escola integral, uma escola aí que a gente está transformando numa escola piloto, hoje não temos vaga. Então, todas as turmas estão lotadas e com lista de espera, porque é uma modalidade diferente, é a escola integral, né? Então, está fechada. No SEJA tem vaga normal, no Ananeri tem vaga, na 9 de maio temos vaga, inclusive nós prometemos numa reunião lá na 9 de maio à sociedade daquela comunidade que nós estaríamos abrindo o terceiro, o quarto e o quinto ano lá. Estamos cumprindo isso, né? Com poucos alunos, é fato, mas palavra dada a gente tem que cumprir. Então a gente está lá com o terceiro, quarto e o quinto ano para atender a comunidade do bairro. Então, a 9 de maio está bem estruturada e a gente está trabalhando para ficar melhor. Nas outras unidades, que é a Maria Hilda, também tem algumas vagas, e na Anchieta também temos algumas vagas. Então, os pais que não matricularam ainda estão aí à disposição nas escolas, podem ir nas escolas, ou qualquer coisa, procure nós aqui na SMEC, que nós estaremos encaminhando a escola mais próxima da família, né? Erickson. A gente tem notícias que poucas turmas ali da Escola 9 de Maio deram pouco aluno. Corre o risco de fechar essas turmas? Não, de fato, essa notícia não é verdadeira. Os primeiros e segundo ano, nós estamos lá lotados, nós estamos com 3 turmas de cada, né? Então, o primeiro ano e segundo ano, que é parte do redimensionamento, que já foi o acordo, está normal e tranquilo, né? O terceiro, quarto, quinto ano, que foi o quê? Uma pressão da comunidade, a comunidade fez uma pressão e eu conversei com o prefeito e autorizamos abrir o terceiro, quarto e quinto ano. Mas esse aí não faz parte do redimensionamento, isso aí é um pedido da comunidade e nós estamos atendendo isso. Então, não tem risco nenhum de fechar porque a escola está lotada. Hoje eu precisava de mais 3 salas de aula. Inclusive, já levei os engenheiros para ver aquelas cinco salas que tem um trinco. Os 3 engenheiros que foram lá, né, mais o chefe do planejamento, que é engenheiro também, verificaram que a questão estrutural é só o telhado, não tem problema as paredes. Então, a gente vai estar reformando aquilo lá, tirando aquele telhado, colocando outra telha, uma telha térmica, isotérmica, né, para que a gente possa aí atender de maior qualidade. Então, hoje, a 9 de maio está, bem dizer, lotadas as salas. Temos algumas vagas, terceiro, quarto, quinto ano, e também primeiro e segundo ano, porque nós temos várias turmas lá e temos vaga também. Como eu sempre tenho falado, a educação é obrigação da família, do Estado e cooperado pela sociedade. Então, os pais vão na escola, verifiquem a escola, verifiquem a questão da biossegurança, se está tendo álcool, se tem máscara. Os pais que o filho estiver um pouquinho gripado, não mande para a escola. E atendendo aí um pedido do prefeito, né, a gente colocou todas as unidades escolares, não só a CEI, mas todas as unidades escolares, 15 para 7 já está recebendo o aluno, né? Mas 11 horas encerra, então 11 horas o pai tem que estar lá buscando, né? Já falei com os diretores, tem pais às vezes que exageram um pouco em buscar a criança, né? 11h10, 11h15, esse dia atrás ficou até meio-dia uma criança,
Então, os diretores vão estar fazendo a reunião com a comunidade escolar e falando nessa questão do horário. Agora, os 15 minutos antes, isso já foi decretado e a gente está cumprindo isso. Outra situação também, como nós estamos aí pegando várias crianças de primeiro e segundo ano, são crianças pequenas, né? O trânsito ainda é complicado aqui em Juína, então o Departamento de Trânsito está vendo a melhor forma de adaptar ali, principalmente no Seja Alternativa, né? No antigo Seja, adaptando também ali em frente ao Menino Jesus, para que as crianças não corram risco. Então, os pais não deixem as crianças irem sozinha do carro até a escola. Faça o seguinte, vá até no portão da escola e entregue a criança, e na hora de pegar, principalmente, né? Graças a Deus, não teve nenhum acidente, mas já foi relatado para nós aí alguns problemas nessa questão. Então, os pais peguem os filhos, principalmente os pequenos, e levem até o portão da escola. Tá? Não deixe o filho sair correndo na rua, porque aí é um risco muito grande para uma criança. Secretário, o senhor já como professor, né, certo, conhece a realidade da sala de aula no período antes da pandemia e conhece a realidade hoje das salas de aula no pós-pandemia. Eu queria que o senhor pontuasse uma das maiores dificuldades que está tendo hoje na sala de aula. Ok. Primeiro, essa pandemia ela teve um prejuízo para o mundo gigantesco. Mas muitos setores, principalmente da economia, a gente vê esse prejuízo agora, reflete um mês, reflete um ano. A educação é a longo prazo. A educação vai refletir em uma geração. Então, hoje, eu posso afirmar que os nossos alunos, tá, estão com bastante defasado o ensino-aprendizado. Não só o ensino-aprendizado, mas a questão social também. Então, colocamos a coluna de férias para tentar mudar isso. Estamos montando agora, dentro do nosso da SMEC, um centro de formação. Então, nós vamos estar com um professor de matemática, um professor de português, trabalhando diretamente na formação dos profissionais nossos para que a gente possa atender essa demanda, porque o prejuízo, segundo os nossos dados, nós temos aí dados que o Estado fez, é alarmante, tá? Em questão da língua portuguesa, em questão da leitura, em questão da matemática. Então, a gente vai estar trabalhando diuturnamente para recuperar, bem dizer, esses 2 anos perdidos. Como eu disse, nós estamos aí com a busca ativa. Por quê? Porque tem alunos que ficou 2 anos sem ir para a escola. Tá? E não chegou a internet lá, não chegou a apostila lá, e ele ficou. Então, realmente, nós, município, nós, governo, temos que pensar nisso, mas precisamos da colaboração da sociedade, principalmente dos pais, né, da família, que é o mais responsável e o mais interessado. Então, juntos, a gente vai conseguir fazer uma educação de qualidade e recuperar esse tempo perdido, porque daqui a 16 anos, daqui a 15 anos, com essa geração chegar no mercado de trabalho, a gente vai sentir isso, e quem vai sentir é todo o povo brasileiro.